só. Saio na rua e não faço mal a ninguém. Não faço mal a ninguém. É, por exemplo, nessa rua vemos veículos com pessoas dentro, ali pessoas caminhando a pé na calçada, mas esse pessoal de fórum de internet, fica me controlando, me julgando, me humilhando. Gente, isso só pode ser dívida de outra encarnação, de uma vida anterior. Olha a caminhonete, gente. E sou uma pessoa boa. Já ajudei alguns NPCs na rua, como aquela mulher daquele vídeo no ponto do ônibus. E esses caras de fórum se chamam com a minha cara. Então é isso aí.